Olá, meu nome é Ariana Fidelis, eu sou psicóloga e doutoranda em psicologia pela Pontifícia Universidade Católica de Goiás. Estou aqui para falar um pouco do meu trabalho, o bem-estar de pessoas desempregadas, relações com o valor do trabalho e bem-estar psicológico, que é fruto da minha dissertação de mestrado, sob a orientação da professora Helenides Mendonça, que também é coautora comigo neste artigo. Nós sabemos que o desemprego, ele é um momento muito delicado e muitas vezes vivenciado na vida das pessoas. No Brasil, os índices de desemprego cada vez mais crescem. Portanto, avaliar como é o bem-estar de pessoas desempregadas foi o desafio deste artigo e da minha dissertação. Trata-se de uma pesquisa quantitativa de corte transversal que aplicou-se questionários online com as escalas de afetos positivos e negativos, florescimento no trabalho e valor intrínseco do trabalho. Os resultados nos mostraram que, ao passar do tempo, após os 6 primeiros meses, o indivíduo tende a estabilizar o sofrimento e o estado de topor que ele vivenciou logo após a perda do emprego. Assim, podemos dizer que quanto maior a duração do tempo de desemprego, maior será a vivência de bem-estar psicológico, uma vez que o indivíduo tem a estabilização dos afetos negativos. Porventura, quanto menor o tempo de desemprego, menor será a vivência do bem-estar psicológico. No entanto, as autoridades, elas precisam notar que benefícios direcionados ao trabalhador, como seguro-desemprego e outros planos de seguridade social, ajudam ao indivíduo a encarar esse momento e podem sim também ser mecanismos do seu retorno para o trabalho. Neste caso, a sugestão para futuras pesquisas é que outros fatores, outras variáveis sejam agregadas e que também se possa fazer um acompanhamento longitudinal para averiguar após a reinserção no mercado de trabalho, como que é essa vivência do bem-estar psicológico. Mas aqui ficam os nossos agradecimentos. Eu espero que você tenha a oportunidade de ler esse artigo e que ele possa contribuir para os seus estudos e para essa nossa reflexão. Obrigada!